Fala, galerinha! Deixa eu botar aqui. Tá pago em casa. Pano de chão. É o que a gente vai. É o que a gente vai precisar, hein? Só pano de chão. O meu tá lá atrás, no caso. Vambora. Oi, mami. Bom dia. Mami já tá aí. Vocês estão por acaso ouvindo a música do Aladdin? Tá tocando a música do Aladdin? Porque eu conectei um monte de coisa aqui que eu não sei o que que tá acontecendo. Pega aí o pano de chão. Já vamos logo pra. Oi, Elaine, Gislaine. Não, né, mami? Não estão ouvindo. Beleza, então só eu tô ouvindo o Aladdin. Eu vou botar. Sabe o que eu queria fazer? Mas eu não sei como. Eu queria botar a caixinha de som pra tocar. Sem ser aqui no meu fone, porque eu tô ouvindo aqui, mas eu não quero ouvir aqui. Entendeu? Vocês podem me ajudar com isso? Eu não quero ouvir aqui, eu quero que ela toque. Será que é do celular? Pera aí. Acho que eu já. Deixa eu. Pera aí. Não conseguiram. Conseguiram. Tá, vambora então. Vamos começar? Vou botar aqui já a dica da Nutri, Marcela Rodrigues. Olha o que ela tem hoje para falar pra gente. Pra variar, uma dica muito legal, muito importante. Vamos ver se vocês vão ouvir, né? Também tem isso. Não, vira pra cá. Bora lá, bora lá. Estão ouvindo? Estão ouvindo? Agora vai, quer ver? Diz aí, ó. Ó, ó. Agora tá, né? Bom dia, pessoal do Tá Pago em Casa. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o Whey Protein. Muita gente acha que só de Agora começar a foi, fazer né? alguma atividade física já tem que começar a utilizar alguma proteína em pó, como whey protein, alguma suplementação. Não é bem por aí, tá? Claro que é importante sim você manter uma boa ingesta proteica ao longo do seu dia, no momento pós-treino, eu acho super válido. Então vou botar de novo sem os comentários. Vamos lá. Foi. Bom dia, pessoal do Tá Pago em Casa. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o Whey Protein. Muita gente acha que só de começar a fazer alguma atividade física já tem que começar a utilizar alguma proteína em pó, como whey protein, alguma suplementação. Não é bem por aí, tá? Claro que é importante sim você manter uma boa ingesta proteica ao longo do seu dia, no momento pós-treino. Eu acho super válido que a gente inclua sim alguma proteína, mas não necessariamente tem que ser o whey protein. Então, se você já tinha o hábito, se você já tinha o costume de introduzir o whey protein, você pode continuar, mesmo que o seu treino tenha modificado, no sentido de, antes eu fazia musculação, era um treino às vezes mais forte em relação à carga, e agora eu tô fazendo um treino mais funcional, como o treino do Tá Pago em Casa. Posso continuar utilizando meu whey protein? Pode e deve, acho muito interessante, mas não acho que é válido você começar agora, principalmente sem alguma orientação. Então, se você já consumia, pode continuar. Mas se for começar agora, tem que ter orientação de algum profissional, tá bom? Quero ver vocês arrasando no treino de hoje, hein? Foco, força e fé. Beijo!
Boa, galerinha! Anotaram tudo, prestaram atenção. Muito importante a dica dela, como sempre, né? Toda quarta-feira ela abre o nosso treino aqui com dica de alimentação. Toda segunda a Marcela tá comigo também no Fato Fake, com as dúvidas de coronavírus, com a doutora Ana Escobar. E ela continua tirando dúvidas de alimentação. Tudo pra gente cuidar da nossa saúde, pra gente se manter forte nesse período que a gente precisa ficar saudável. O que a gente não pode fazer é ficar doente, principalmente agora. Beleza? Vamos começar? Vamos treinar? Deixa eu botar aqui de novo, então. O que eu queria fazer, cara, hoje, na verdade, era botar uma música, entendeu? No nosso treino, sabe? Não sei se vocês viram aí, eu postei outro dia a diferença expectativa e realidade. Aline Riscado começando live e eu começando live. Entendeu? Então eu queria um pouco chegar perto dela, até porque assim, o resto eu já tenho, sabe? Eu tenho aquela viseira que ela tem, eu tenho, então já tá parecido. Mas ela bota uma música, só que eu não sei como botar música com esse fone pra vocês ouvirem. Enfim, então vai ficar pra depois. Arthur! Beijo pra você. Deixa eu ver aqui então se o prof já tá aqui. Pra gente começar a brincadeira. Vamos lá. Prof, tá aqui. Chegou. Clarinha também tá aí, que eu já vi. Beth, Adilton, fala, prof. Bom dia, bom dia. Bom dia, como está? Tem muito da minha quarta-feira. É às 10 horas da manhã. Agora voltou. Aê, garoto. Agora voltou. Também estou te ouvindo, perfeito. O que temos para hoje, prof? Então, temos muitas coisas boas, muitas coisas interessantes para o nosso treino. E basicamente, nosso treino inteiro a gente vai passar com o pano na mão. São poucos os momentos que a gente vai usar o pano. Bem legal. Vai ser bem útil. Quem tá travando, gente? Quem tá travando? É eu ou é a Fer? Fala quem tá travando mais, gente. Vou tirar isso aqui. Esse agora melhorou, galera. Travou. Voltou aqui. Pra mim também voltou. Vou fazer sem o fone. Tá, beleza. É o nosso treino igual de semana passada. Total do treino são 27 minutos, sempre dividido por 40 segundos de trabalho, por 20 de intervalo. Então, durante esses 20 segundos, geralmente a gente já vai passar qual é o próximo movimento. Então, já fica ligado enquanto você descansa, presta atenção aqui na câmera, para você entrar certinho e fazer os movimentos corretos, igual a gente faz. Tá? Além do pano, preciso que você separe um pedacinho da sua parede aí também, que a gente vai usar. Opa! Pano de chão e parede, moleza. Meu pano de chão já tá aqui. Tranquilo, tranquilo. E aí, gente, é o seguinte. O cronômetro que eu sempre boto virado pra vocês na tela, eu vou botar, tá aqui embaixo do celular. Vocês vão ficar ouvindo o som. Porque como normalmente a gente já não consegue fazer e olhar o tempo, então não adianta eu ficar aqui ocupando um espaço da tela, que quando a gente faz live dividida já diminui, né? Com o cronômetro. Mas ele tá aqui embaixo, vocês vão ouvir o bip, tá? Isso que importa, ele vai contando. 40 segundos fazendo, 20 de descanso. Sempre nos últimos 5, ele conta pra gente ficar ligado que faltam só 5 segundos. Vamos? Então vamos, né? É isso. Já deixa seu paninho de lado e vamos começar. Quais são os exercícios? Então, pra começar, a gente tem um movimento chamado suicídio lateral. Que quem já fez... Oi? Começou bem, legal esse nome. Começou bem. Você vai pegar o pano, você vai fazer de lado.
Escolhe um lado aí, começa com ele, vai até o final da sua sala, deixa o pano, volta, pega o pano, deixa no outro canto. Cada ida e volta você solta e pega o pano. Beleza? Tá. Aí, opa, só não cai. Aí o segundo movimento, daí a gente entra nos três exercícios de força aqui. Vai ter bastante perna também. Vai segurar o pano e vai tensionar ele. Eu não quero o pano frouxo assim. Sempre o pano bem esticado. Aham. Vai esticar o pano pra frente, vai dar um passo pra trás, erguer o braço e volta. Erguer o braço e volta. Muito cuidado aqui, que eu quero sempre o peso na perna que tá na frente. Você não faz isso aqui. Você sempre deixa o peso na perna que tá aqui na frente. Tá. Beleza? Aí não. O segundo exercício, vai na parede, vai ficar em agachamento, aqui, aí vai ficar passando o pano por baixo, 40 segundos. Legal passando isso. Passando o pano. Maravilha. Aí saiu da parede, terceiro exercício, coloca o pano no chão, mão no chão. Ih, rapaz, esse é... Esse é maravilhoso. Traz o pano pra frente e volta. Eu não quero que você faça isso, tá? Deixa o bumbum baixo, puxa e volta. Tá. É, o primeiro de correr do lado é o quê? Conta como a série? Aí conta como um cardio, né? Ah, então a gente começa com um cardio de 40 segundos, aí a gente entra nesse bloco de 3 movimentos de força. Tá, beleza. Aí já entra no outro cardio, 3 movimentos de força, um cardio e a gente volta. Tá. Mas ao todo são 27 mesmo? 27 minutos. Show. Então tá. Então pode começar? Devemos? Atenção. Em 5 segundos. 5. Bora. 3, 2, 1. Foi. Soltou o pano, vai pro outro lado. Pega o pano. Ai, ficou. Parece bobeira, mas da última volta vai cansar. Tico e Teco estão brincando aqui. Pega o pano e pega. Tensiona o pano, estica bem ele. 5, 4. Dá um passo para trás e levanta o braço. Posição, 2. Valendo. Oi. Pisa e volta. Pisa e volta. Muito importante aqui, lembra? Deixa o peso na frente. Joga a perna lá para trás. E levanta bem esse braço acima da sua cabeça. Se não fizer força com o pano, fica muito fácil. Cinco, quatro, três, dois, um. Aí. Abre o pano, joga no chão. Deixa só a ponta do pé no pano. Braço esticado. 10 segundos restantes. Só puxar os dois joelhos em direção ao seu peitoral. 3, 2, 1. Pula. Repetição. Puxa e volta. Puxa e volta. Prof, o meu chão não desliza. O que, que eu faço? Só pisa pra frente e pisa pra trás. Pisa pra frente, pisa pra trás. Essa é a sua opção se o seu chão não desliza. E se ficar difícil, só fica na prancha alta, sem trazer o joelho. 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Aí, de pé.
cardio durante 40 segundos, que é isso aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Tem 5 segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. Repetição. 3. Aqui é hora de colocar agilidade nesse pé. Na terceira, você pode até dar uma agachadinha e daí fica melhor. Boa! Cinco! Cinco, quatro, três, dois, um. Aí, segura um pouquinho. Segura um pouquinho. Agora são três exercícios de força de novo. Vai deixar o pano entre os pés. Vai colocar a mão lá na frente. Aí vai caminhar. Toca no pano e volta. Vai caminhar. Toca no pano e volta. Beleza? Isso aqui, ó. Ok? Tá. Segundo exercício. Barriga para baixo. Mesma coisa que eu falei antes, tensiona esse pano, vai puxar e voltar. Puxa o pano e volta. Minha perna não tá no chão, perna esticada fora do chão. Puxou, volta. Terceiro exercício. Perna esticada, braço para trás, sobe e passa o pano por trás. Sobe e passa o pano por trás. Tá. Esses são os três. Beleza. Então, bora. Nessa? Não vou nem repassar pra gente não deixar cair muito. Quinze. Aqui tenta deixar a perna esticada o maior tempo possível, hein, Tino? Perna esticada o maior tempo possível. Quatro, três, dois, um. Dois. Repetição. Cinco. Quando jogar o bumbum para cima, empurra o calcanhar para baixo. É só tocar no pano, né? É só tocar no pano e volta. Quero os dois pés no chão o tempo inteiro. Eu sei que o braço vai começar a dar um pouquinho agora. Não tem problema. 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Emendou, só deita no chão. Mole. Bora, 10. Segundos restantes. Braço lá na frente, agora não toca mais o chão. Só 4, toca a barriga 3, e o seu quadril. 1. 2. 6. Mesma coisa, se deixar o pano mole, não vai sentir tanto movimento. Tem que puxar esse pano para fora. Contrai bem esse bumbum aí, tira o joelho do chão e deixa a mão bem longe também. 4, 3, 2, 1. Ah! Deixa o pano no chão. E vai ser um divisor aqui. Só me olha. Faz um sprawl. Não, não era aqui, Brossel. Oi, meu Deus. Era só pra ver se tava esperto aí. Ah, tô muito obrigada. Esse mesmo. É só. Passou e volta. Passou e volta. Opções aqui. Você pode deixar os dois pés no chão e subir um por vez, flexionado ou não. Ou se você já está avançado, deixa os dois pés no chão. Ou os dois pés fora do chão. Se você é avançado igual a Fernanda,
sentado no chão. Vai fazer um sprawl. Saltou por cima. Faz aqui. Salta por cima. Tá. Mão no chão, joga pela trás, joga pra frente e pula. 4. 3. 2. 1. Foi. Bora! 8. Lembrando sempre que a sua opção é jogar um pé de cada vez para trás e passar por cima. Essa sim vai ser a sua opção para não desistir, para não parar. Daqui a gente volta pro início, hein? 4, 3, 2. Aí, respira, já entramos no primeiro cardio. E é esse aqui, ó. 1, 2, 3. Pode ir direto? Já, vamos direto. Vamos, claro. Vamos direto. Vamos direto. A gente para agora no final. A gente para lá no final e descansa para a última. 10 segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Repetição, 9. Tenta deslocar bem se você conseguir aí. Vai bem pro lado e volta. Ponto. Lembra de dar uma agachadinha. Passa. Agachadinha. Passa. Cinco, quatro, três, dois, um. Aí. Pega o pano. Braço esticado para frente. Dá um passo para trás. E alterna as pernas. 10 segundos restantes. Bora, time! Bora! O melhor eu deixei pro final, tá? 3, 2, 1. Foi. Repetição. 3. Estica bem esse braço, leva pra cima da cabeça. Vambora. Tenta levar o joelho mais perto do chão aqui, sem jogar o peso lá pra trás. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Foi na parede. Já deixa o teu quadril mais ou menos na mesma altura que o teu pé e o teu pé embaixo do teu joelho. 10 segundos restantes. Vai empurrando o chão, vai empurrando o chão. 4. Vai trocar. 3. Passa 2, por baixo. Por baixo. Repetição. Por baixo. Bora, galera. Agora tá pago. Cadê você? Eu digo, tá, você pagou. Tá? Tá? Muito bem. Vambora, time. Bora, esse é o tempo em casa. Vambora. Se fosse fácil, não tinha graça. Bora, bora, bora. Bora, cuida da saúde. Nunca foi tão importante. Cabeça e corpo alinhados, sintonizados, sincronizados. 5. 5. 4. 3. 2. Aê! Ah. Esse queima. Porra. Pano no chão. Ponta do pé em cima do pano. Esse parece que não, mas dói bastante a coxa também. 5, 4, 3, 2, 1. Oito. Repetição. 12. Junta bem os joelhos. Leva lá no peitoral e volta. Detalhe muito importante, seus olhos sempre têm que estar à frente da sua mão, o tempo inteiro. Então olha para baixo e deixa os olhos à frente das suas mãos. Ai, minhas perninhas.
Pra fazer agora. Burpee. Oh, desculpa, sprawl. Sprawl saltando. Sprawl saltando. 5, 4, 3, 2, bora! Repetição. Quero você o mínimo de tempo possível no chão, hein? Saltando o tempo inteiro. Pé para trás, pé para frente e saltou. 5, 4, 3, 2, 1. Plano entre os pés. Vamos lá na frente. Só mais. Troca o plano e volta. 5, 4, 3, 2, 1. Foi? Repetição, 14. Bora, time! Tô vendo você, hein? Eu tô vendo você, hein? Dá uns berros aí, dá uns berros aí que eu te chuto! Boa! Isso aí! Lembra de manter a respiração em dia, hein? Não vai trancar a respiração agora. 5, 4, 3, 2, 1. Pega o pano. Deita de barriga para baixo. Aqui é onde você ganha um pouquinho de fôlego. Pega fora do chão. Aperta o bumbum lá. Se ele estiver duro, tá 5, certo. 4, 3. Vai lá para frente. Oi. Lembra, o chão tá pegando fogo, hein? Você não pode encostar essa mão no chão. Tchau, lava. Bora, bora, bora. Joga essa mão lá na frente. E puxa esse pano lá no peitoral. Sem medo. 5, 4, 3, 2, 1. Barriga pra cima. Escolha a sua opção. Perna esticada ou perna dobrada? 10 segundos restantes. Braço pra trás, só passar e voltar. 4, 3, 2, 1. Repetição, 16. Está com o pé no chão, Fê? Eu não. Ah, tá, show. Chama lá. Solta o ar aqui na subida e tenta empurrar esse umbigo lá para as costas. Se a sua lombar estiver saindo, desce um pouquinho. E começa mais simples, tá? Muito importante você manter as suas costas no chão, quatro, o tempo inteiro. 3, 2, 1. Aí. Terceiro cardio, suicídio lateral. Bora! 10 segundos, recesso. Começa com o pano na mão. Você pode. Tô com você, acredito em você. Quatro, se liga aqui não, se liga aqui três, não, se liga aí, vai! Oi. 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 Oi.
Acelera, time, acelera agora. Acelera o final. Quatro, três, dois, um. Aí, dá um tempinho. Pra todo mundo tomar uma água. Eu guardei o melhor pro final. Tô até com medo agora. Ah, também tô. Talvez, talvez a internet caia. Talvez. E aí, deixa eu ver como é que tá, galera. Como é que vocês estão? Como é que tá aí, galera? Dá um sinal de vida, pelo amor. Tá todo mundo aí? Jesus. Verinha, Sadi, Adilson. Vanessa. Cris tá aí, graças a Deus. Luca, graças a Deus. Lavínia. Mami, tá assustada, mas tá bem. Lígia, cadê minhas pernas? Deve estar com as minhas, Lígia. Também não sei. O Biratã, Carol, Morta com Farofa. Acabou não, hein? Acabou não. Vambora. Vamos continuar. Vambora, então. Vamos. O que temos agora, Flávio? Hã? O que temos agora? Mais uma rodada. Tá. Podemos? Podemos. Começamos. Começamos com o run. Um, dois, três. Tá. Um, dois, três. 15 segundos. Bora. Partiu. Partiu o final. 5. 4, 3, 2, 1. Oi, esse é o Tapago em Casa. Não é pra qualquer um, é pra todo mundo. Vambora. Cadê você? Vem com a gente. Fica parado não, desistir é igual vontade. Dá e passa, já passou, nem pensa mais. Desisquei, vem com a gente. O Fernando tá mais rápido que aqueles jogadores de futebol americano. É, já tô completamente fora do ritmo aqui. É só três, né? É só... Mas se quiser fazer quatro, cinco, não tem problema. Não, não quero não. Quatro, três, dois. Aí, pega o pano. Quero todo mundo chegando no máximo agora, hein? Só passar lá pra trás, esse braço pra cima. Fecha esse negócio que chama abdômen. Cinco, quatro, três, dois, um. Foi. Repetição, 19. Lembra, essa é a última série, então você vai ter que fazer o teu melhor. Você já fez o teu melhor? Faz melhor ainda. Lembra de não deixar o teu joelho entrar, manter o joelho aberto. Mete bronca. Boa. Vai pra parede. Bumbum lá pra baixo. 10 segundos restantes. Um desafio aqui, ó. Tira a ponta do pé do chão. Imagina que você tá afundando o calcanhar contra o chão agora. Repetição. 20. Tira a ponta do pé do chão e empurra o chão agora. Afunda ele. Nossa senhora. Não tô mais aqui. Eu fui. Vamos nessa, vamos. Cacete. Se começou a erguer, desculpa. 15, 15. Vou contar uma história aí que passa. Bora! Pano no chão. Pé no pano. 10 segundos restantes. Puxou o pé, né? Puxa o pé, né? Puxa o pé e volta. 4, 3, 2, 1. Foi.
Repetição 20 e 1. Lembra, empurra esse chão aí, não deixa o teu corpo ir para trás. Quero peso só no seu punho, só no seu braço. Vai até o fim, vai até o fim. Ah. Ah. Bora, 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 bora. Vem. 5, 4, 3, 2, 1. Suicídio, hein? Suicídio agora. Todo na mão. 10 segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Repetição, 22. Sem tirar o pé do desacelerador. Afunda esse pé e acelera. Acelera. Bora, bora. Vem, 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 vem. Nem pensa nisso. Quatro. Nem pensa nisso, vamos. Dois. Um. Ah! Tá acabando. Tá acabando. Pé. Muito bom, muito bom. Vambora, vambora. Pano no chão. Entre os pés. Vai lá. Chegou no pano. E volta pra essa posição. Quatro. Três. Dois. Oi. Repetição, 23. Bora, time, bora, time. E essa última vez que você vai fazer isso. Última vez. Bora, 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 bora. 5, 4, 3, 2, 1. Boa. Deitou de barriga para baixo, sem pensar. Junta os pés, braço fora do chão. Só puxou o pano embaixo do queixo. Bom. 5, 4, 3, 2, 1. Repetição, 24. Pensa que é para sua saúde. Sua saúde pede isso. Vambora. Solta o ar quando puxar, estica esse braço. Solta o ar quando puxar, estica esse braço. 10. Bora, bora, bora. Barriga pra cima. Braço. Passou o pano. Desceu, subiu. Cinco, usa a sua quatro, melhor opção. Três, dois. Sua melhor opção. Foi. Repetição. 25. Lembra que a sua melhor opção é aquela que te mantém até o final. Aquela que pode transformar o seu dia. Bora. Sobe e volta. Sobe e volta. Vamos. Cinco, quatro, três, dois, um. Pra fechar esse treino aqui de 27 minutos. Pano no chão, sprawl até o fim. Nunca mais acaba. É o último. Bora! E a gente entra pro Tabata. 4, 3, 2, 1.
26. Foi. Inspirou, soltou o ar, fez. Sem perder a concentração, hein? Até o fim. Coração até o fim agora. Coração até acabar. Cinco, quatro, três, dois, um. Oh. Ah. Respirem. Tomem suas águas. Bem? Cinco, quatro, três, dois, um. Última repetição. Acabou? Acabou a primeira parte. Agora entramos pro Tabata. Como eu falei, mais uma vez, vou repetir. O melhor tá pro final. Se sua perna cansou, imagina agora. Não, o que é isso? Peraí. Lembrando, Tabata, pra quem não lembra, são 8 rounds ao total. Vão dar 4 minutos de treino agora. 20 segundos fazendo o exercício e 10 segundos de intervalo pro próximo. São apenas 2 exercícios. Só. Não vai precisar de mais. O primeiro, que a gente não fez hoje ainda, agachamento com salto. 20 segundos aqui, ó. Agache e salto. Agache e salto. Ah, eu não posso agachar. O que eu faço? Agachou, levanta a ponta do pé. Agachou, levanta a ponta do pé. Não, isso pra quem não puder saltar, né? Se não puder saltar. Ah, tá. Se não puder fazer esse, tá. Você faz só tirando o teu calcanhar. É muito importante aqui de girar o joelho pra fora. Não pode saltar assim, ó. Pega o joelho aqui, ó. Pra fora. Beleza? Aham. Uhum. Segundo exercício. Você vai fazer a prancha. E vai subir e voltar. Troca ao lado. Tá. Sobe e volta. Eu não consigo. Apoia o joelho no chão que você consegue. Beleza? Beleza. Só esses dois. Só esses dois. Tá bom. Pode gente, sentir. Agora o comando quem vai dar é a própria música, tá? Você vai botar aí, próximo. Boa. Tá bom. Já tá no jeito. Então vamos. Agachamento com salto e prancha subindo. Prancha alta e prancha baixa. Bora. Isso. Cotovelo sempre embaixo do ombro. Vai colocar a mão onde está o seu cotovelo. Está aqui. Vai colocar a mão onde está o cotovelo. Vai esticar o braço. E aí você volta. Tamo junto. Pera aí. Vou colocar aqui que vocês ouvem melhor. Tava numa dança aqui de rap. Four, three, dá pra ouvir? Dá. Here we go, baby. 5, 4, 3, 2, 1, go! Lembra? É só trocar a mão com o cotovelo. 3, 2, 1, go! Foi! Tenta alternar o braço que está subindo. Se subir uma com o direito, sobe a outra com o esquerdo. Sobe. Dá até para fazer no ritmo, hein? Three, two, one, go!
quiser fazer um freestyle aqui. Não me vendo, cara. Vai fazer um freestyle. Segura. Vai no chão. Vai no chão. 3, 2, 1, go! Desce, desce, sobe, sobe. 1, 2, 3, 4. Na batida. 1, 2, 2. Não vai. Tô encarando vocês, hein? Acho que dá pra sair um centímetro maior, hein, Fer? Sobe! Sobe! Penúltima! Foi! Desce, sobe, foi! Sem girar esse tronco, hein? Mantém tudo pro chão. Sobe! Último! Último! Pra acabar! 3, 2, 1, go! Vai pra frente, olha pra frente, olha pra onde você vai. Vai, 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 vai. Último. De amor, pense coisas boas agora. Principalmente pra coisas... você. Te desejar exatamente. Muita coisa boa. Eu já senti a minha orelha queimar aqui já. Sério. Então, galera, essa foi uma proposta. Ela é um pouco mais... Ela não te fadiga tanto no primeiro momento, mas é mais uma morte lenta. É mais no final que a gente puxou mais. É. Não sei se vocês sentiram o mesmo aí, Fer. É, a parte da morte eu senti. Do lenta não, foi bem rápido mesmo. No início eu tava morta. E aí, galerinha, ó, o povo tá curtindo, muito legal. Todo mundo morto. A ideia é essa, gente. Como a gente sempre fala, cada um no seu ritmo, cada um na sua intensidade. Mas não pode ficar parado, porque a gente precisa cuidar da cabeça, cuidar do corpo. E o nosso Tá Pago em Casa tem esse objetivo e essa prioridade máxima, que é fazer vocês suarem e se movimentarem, né, prof? Exatamente. E assim, o que está sendo bacana é que tem bastante gente fiel. Muito. Né? Tá toda semana aqui. Tá toda Verdade. Essa semana. É muito legal. Muito Eu legal. Vejo Até vários um nomes... dia antes vem a minha galera falar comigo. Assim, amanhã tem. Muito maneiro. Vários nomes se repetindo, né? Sempre mandando mensagem. Ó, e a frase de hoje pode ser aquela lá do início que a gente falou. Quem não sabe, é só. Eu vou postar a nossa live, sempre fica. Eu posto no feed e no IGTV também fica salvo. Nossa, já ia secar minha cara com esse pão de mundo. Mas enfim, e aí nos comentários, quem participou aqui do nosso Apaga em Casa, comenta a mesma frase, tipo um código nosso, entende? É, a gente falou ali
mais cedo, se fosse fácil, não tinha graça. Acho que isso resume bastante coisa da vida e do nosso treino também. Então, se fosse fácil, não tinha graça. Posta lá, comentem. Deixa eu mandar um beijo aqui, pessoal. Pede beijo pra caramba. Bárbara Rocha, Fá, Vera, Carol, Cacá, Lindinha, Margarete, Carla, Rafaela, Elane. Eu sei que vocês gostam de ouvir os nomezinhos aqui, então sintam-se todos beijados e abraçados. Se fosse fácil, não tinha graça. Esse foi mais um Tá Pago em Casa. Quarta que vem, 10 horas, prof. Tamo junto, sempre. Maravilha. Obrigada, viu, pela parceria mais uma vez. Muito, sempre muito bom. Sempre muito bom aí poder treinar todo mundo junto. Beijo. Amanhã a gente já tá pensando coisa boa de você. É só esse momento mesmo, tá? Passa rápido. Exatamente. É isso que importa. Valeu, gente. Grande beijo, abraço, bom dia. Beijo. Até semana que vem. Até a quarta. Tchau, tchau. E aí, galerinha, sobreviveram? Eu ainda não sei se eu sobrevivi. Mas amei a companhia de vocês. Obrigada aí por tudo. Vocês sabem que aqui no meu Instagram a gente se encontra pelo menos todos os dias. Vou me recuperar agora. Comenta lá nossa frase, vou postar o nosso treino, tá? Beijo, bom dia, cuidem-se, protejam-se.